Já computador tá longe pra caramba. Ué, como Não tô nem eu vou? correndo não, mas. O soldado dele anda mais rápido que o carro, velho? Não vai cansar não, pô. Não vai correr não. Caralho, pegaram o avião. Que Ele pouco. é espanhol Ah, ainda. tu. Peguei o avião. Estourei o avião. Malandro. Tá gravando? Tá na live? Tô gravando. Quem assistiu aí, Chegou, viu? hein?